young and we didn't want to be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. Amores, tudo bom com vocês? Gente, sim, é isso mesmo que vocês leram aí no título. Vamos mostrar pra vocês a nossa cozinha. Ela está quase pronta, mas tipo assim, a parte dos móveis planejados está pronta. A única coisa que falta, gente, é o acabamento de mármore, que é a nossa pia de mármore e a nossa mesa de mármore. Então eu vou explicar pra vocês, a gente vai mostrar tudo, como que tá, todo o acabamento da parte dos móveis planejados. E também vamos explicar pra vocês aonde que vai o mármore, tudo certinho, pra vocês entenderem melhor. Então, gente, o mármore vai chegar somente semana que vem. O moço deu um prazo pra gente pro começo da semana que vem. Então daqui uma semana a nossa cozinha vai estar toda pronta e vou poder gravar um tour pra vocês detalhadamente, tá bom? Então, olha só a nossa cozinha. Tcharam, gente! Olha só que linda que tá a nossa cozinha. Eu vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês melhor. What we had when we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were younger, oh, when we were younger. I remember a girl, I would sneak into her parents' house. I could stay for hours, and we looked into each other's eyes. Hey, I thought I was wrong, yo, I was looking for my Juliet. Então, meus amores, vou mostrar pra vocês aqui agora tudo sobre a nossa cozinha. Mas antes, eu quero falar pra vocês quem fez toda a nossa cozinha, gente, foi a Ecomóvel Planejados. Eu vou deixar os contatos deles aqui na descrição do vídeo. Você que mora aqui na região de Palhoça, São José e Florianópolis, a Ecomóvel atende toda a grande Florianópolis. Então, eu vou deixar todos os contatos deles aqui na descrição do vídeo pra vocês verem o trabalho deles e vocês fazerem já o seu orçamento, tá bom? Então, gente, aqui eu quero mostrar pra vocês que a nossa pedra de mármore, ela vai vir daqui, gente, até o final aqui da nossa cozinha, tá? Aqui onde tá o nosso fogão, ele vai ficar aqui mesmo, ele vai ficar centralizado aqui nessa região, ó. Ele vai ficar centralizado aqui mesmo. E aí aqui, gente, vai ficar a cuba da nossa pia. Aqui vai ficar a cuba com a torneira. E aí esse pedaço pra cá vai ser o mármore, que é onde vai ficar o meu escorredor de louça, onde vai ficar aqui um espaço pra mim guardar minha louça, tá bom? E aí, o que eu quero mostrar pra vocês sobre a geladeira. Muita gente comentou, Anne, quando você comprar uma geladeira maior, o que você vai fazer? Anne, não faz isso, deixa um espaço. Gente, a gente já fez o nosso projeto pra quando a gente comprar uma geladeira maior, essa parte aqui, gente, ela vai ser desmontada e ela vai ser colocada mais pra cima, ela vai ser tirada essas portas, não vai ter problema nenhum. Então, quando a gente comprar uma geladeira maior, a gente vai conseguir desmontar essa região e ele vai virar um nicho daqui pra cima, tá bom, gente? Não vai ter problema quando a gente comprar uma geladeira. E eu quero falar também que a gente não vai trocar a geladeira tão cedo, gente, porque essa geladeira não tem nem 8 meses de uso, a gente comprou ela novinha, então a gente não pretende trocar a geladeira agora, tá bom? E eu quero mostrar pra vocês aqui agora, gente, os detalhes da loja Ecomóvel, pra vocês verem, gente, o capricho deles. Olha só que interessante. Aqui quando a gente abre, ó, a gente abriu, pegou o copo e tal. Na hora de fechar, gente, olha só que legal, a gente solta, ele vai fechar sozinho, ó. Olha que lindo, gente, ele tem uma mola que ele fecha devagarzinho pra porta não bater. Essas partes aqui, ó, como é, por exemplo essa, ó, a gente abre, a mola sobe pra cima, tá vendo? Olha só que legal. A gente escolheu essa porta aqui que ela refleta prata, gente, eu amei esse detalhe aqui, muito lindo também. É um detalhe que faz toda a diferença, né, gente, eu adorei. E aqui ficou a parte do nosso micro-ondas, gente. Aqui então, ó, são as gavetas. Ficou essa gaveta aqui para nossos talheres. E a Ecomóvel já vem junto, gente. O porta-talher aqui, bem bonitinho, todo planejadinho também. Da medida certinha aqui da minha gaveta, ó. Ficou bem bonitinho. E aqui são duas gavetas. É uma gaveta menor e um gavetão, gente. Um gavetão enorme. Aqui também é um gavetão gigante. Eu amo esse gavetão. E aqui é um gavetão menorzinho também. E aqui, então, é a porta pra mim guardar temperos, tá bom? Gente, essa mangueira...
você, ela tá aqui por enquanto. Mas quando a gente colocar o mármore aqui, essa mangueira a gente não vai ficar aqui. Ela vai vir por trás do mármore e não vai ter aquele perigo da mangueira ficar perto do forno, tá bom, gente? Pode ficar tranquilo. Agora, para vocês entenderem melhor, eu vou explicar sobre a nossa mesa, gente. A nossa mesa de mármore, ela vai ficar aqui mesmo, nessa posição que vocês estão vendo. Só que aí, ela vai vir, gente, até aqui, ó, mais ou menos. Ela vai ficar bem grandona, vai vir até aqui. E aí vai ser onde a gente vai colocar 5 cadeiras. A gente tá vendo aí as cadeiras amarelas, porque a gente disse pra vocês que a gente quer seguir o tom de amarelo. E aí, gente, o nosso papel de parede vai vir nessa parede aqui. A gente tá escolhendo o papel de parede amarelo com cinza. Ele é em formas geométricas, em triângulos, meio amarelo, meio cinza, vai ficar bem bonito. E essa parede aqui, ó, onde a gente havia dito que ia colocar papel de parede, a gente não vai colocar mais papel de parede. A gente vai passar uma mão de tinta cinza, que é pra ficar combinando com o papel de parede, que é amarelo com cinza, tá bom, gente? E aí, essa parede aqui, a gente vai só colocar os quadrinhos pra tornar uma cor da cozinha, como aqui também a gente vai colocar os quadrinhos, tá bom, gente? E é isso, gente, eu espero que vocês tenham entendido aqui um pouquinho do nosso projeto. Essa semana ainda a gente vai mostrar pra vocês a gente comprando o papel de parede, os quadrinhos, o nosso lustre. A gente vai mostrar tudo pra vocês. O Reginaldo passando a mão de tinta aqui, a tinta cinza. Vocês vão ficar por dentro de tudo até sair o tour da nossa cozinha, tá bom? When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other. Gente, estamos aqui no mercado de novo. Só que dessa vez vamos fazer aquela compra do mês completo, gente. Porque aquele dia a gente comprou só algumas coisinhas, só que dessa vez não vai dar. A gente vai ter que comprar tudo que tá faltando em casa. Oi, meus amores, olha esse panda aqui, gente. Alguém quer ir? Alguém quer esse panda? Deixa aí na descrição o que quer. E eu queria falar uma coisa pra vocês, gente. A gente entrou aqui no mercado, não tem uma pessoa que não para pra falar com a Laurinha, porque ela tá com essa roupa. A agulha caiu de pupeta. Gente, ela tá chamando a atenção de todo mundo que passa quer falar com ela. Põe ela pra andar. Olha lá. Põe ela pra andar. Vai lá, põe. Olha lá o panda andando, gente. Não se vá, filho. Não se vai. Então, bora fazer nossas compras do mês. Gente, eu tava olhando aqui esses biscoitos de arroz integral e tem o biscoitos de arroz com chia e linhaça. Gente, eu tô em dúvida, não sei se a Laurinha iria gostar. Mas eu já vi algumas mães dando pros filhos e aí eu fiquei na dúvida, gente. Será que eu compro pra testar pra ver se a Laurinha come? Será que é bom? Será que é ruim? Será que é saudável? Eu não sei, gente. Eu tava pensando, eu vou comprar um, ó. Tem vários tipos, tem até com pimenta, mas eu vou levar esse daqui, ó, que é o integral. Tá, deixa eu ver quanto que ele tá. R$4,29. Deixa aí nos comentários, gente, se é bom, se você já comprou pro seu filho, se realmente é bom esse biscoito de arroz integral. Eu vou testar pra Laurinha, depois eu conto pra vocês se ela gostou ou não, tá bom? E o que que essa panda tá fazendo aí dentro do meu carrinho? Mexendo em sazão. Ela tá mexendo em tudo, gente. Vê se eu aguento. Então, é pra vocês esse aqui. Eita! Tá mexendo em tudo. Gente, agora que eu tenho meu micro-ondas novo, o que que eu vou comprar? Pipoca para micro-ondas, gente. E ainda peguei na promoção, olha isso. R$1,49 cada pipoca. Amor, eu posso levar 10? Eu não vou levar 10, que eu exagero. Mas eu acho que umas 5 eu vou levar, gente. Eu vou comer essa pipoca todos os dias. Olha o tanto de coisa que eu já peguei. É que eu já peguei bastante coisa. Eu tô rápido hoje, viu, gente? Porque já tá até a noite. E eu tô bem rápida aqui pegando as coisas bem rapidinho. Você quer levar o chocolate, filho? Gente, olha o que ela pegou, gente. Eu não aguento isso. Ela vai pegar outro. Papai vai ter que comprar os dois, papai. Vai ter que comprar os dois. Gente, olha isso. Ela quer os dois, papai. When we were younger.